Climate change is one of the biggest threats that our planet is facing. If temperature on Earth rises more than 2 degrees Celsius in comparison with the temperature in the pre-industrial era, the changes in our climate might be irreversible, and this could mean serious consequences. The rising of the sea level could actually eradicate low coastal areas in the planet, a lot of which are located in Europe. The scenario may seem pessimist, but it is real. It is estimated that the European cities are responsible of 50 to 70% of the carbon dioxide emissions produced by the 27 countries. And since more than half of those emissions are produced in and by cities, where about 80% of the population lives and works, the local authorities have a vital role in the mitigation of the climate changes. Taking this into account, the European Union created the Covenant of Mayors, the most ambitious initiative of the 27 member states in relation to environment protection. The Covenant of Mayors is a formal commitment undertaken by the supporting cities to go beyond the European Union's objectives in terms of the reduction of CO2 emissions by promoting and adopting energy efficiency measures and the increase of the use of renewable energies. Pedro Ballesteros explains to TV Energia from Brussels the main objectives of this initiative. The Covenant of Mayors, as you know, it consists of the formal commitment by the cities to go beyond the objectives of the European Union in terms of reduction of CO2 emissions. By doing that, the cities, they have to prepare a sustainable energy action plan. They have to demonstrate how they will achieve this objective, and they have to report on this, so it's quite something quite tangible. And the first obvious implication of this for the overall European Union policy on sustainable energy is that those cities, they will contribute to the objectives of the European Union as a whole in a very, very remarkable way. Os autarcas, ao assumirem este pacto, estão a estabelecer objetivos mais ambiciosos do que os objetivos da própria Comissão Europeia e da própria União Europeia de reduzir as emissões de 20%. Isto significa que terão que organizar as suas cidades de uma forma diferente, maior eficiência energética dos edifícios, transportes coletivos mais eficientes, uma forma de as pessoas poderem andar a pé de uma forma agradável, introdução de energias renováveis nos edifícios, uma mobilidade sustentável. Portanto, há toda uma série de medidas que os autarcas, em conjunto com os cidadãos, terão que promover para reduzir as emissões dentro das cidades. This is an initiative where the objectives in sight focused in actual projects and in measurable results. The supporting cities and regions formally undertake the commitment of reducing their CO2 emissions by at least 20% until 2020 through the development of sustainable energy. Through a mechanism of criteria of excellence, the European Commission supports the sharing between cities and regions joining the covenant, the best practices in the field of sustainable energy in the world. A covenant secretariat, funded by the Intelligent Energy Europe program, promotes the tasks of monitoring, networking, and promotion of this new challenge. The citizens also have to be informed of their city's results through regular reports. And what happens to the cities that don't accomplish the objectives? Out, with no further consideration, out of the covenant, for the sake of all the other cities in the covenant. Besides being presented as a solution for the growing issue of climate change, the Covenant of Mayors, which has the support of the European Bank of Investment, can also be assumed as a huge economic opportunity. Nós pensamos que as alterações climáticas têm impactos positivos, porque o aplicar as energias renováveis dá novas ideias que dão origem a novos negócios, que são negócios diferentes, mas que poderão ter um impacto positivo na economia da cidade e para o cidadão, para a sua economia pessoal. Por exemplo, poderá poupar na gasolina, na fatura da eletricidade e do gás, tendo mais cuidado com a eficiência energética em sua casa, utilizando mais os transportes públicos, andar mais a pé, que é também mais saudável. A instalação, por exemplo, de energias renováveis, painéis solares para aquecimento da água, poderá ser bastante vantajoso também do ponto de vista económico. In addition to the importance of the cities,
the universities are also very deterministic contributors in the detection of problems and in the presentation of solutions and plans of action for the cities and regions. As universidades podem dar contributo muito importante às cidades logo na primeira etapa, na primeira tarefa que as cidades que aderiram ao Covenant of Mayors, ao Pacto dos Autarcas, têm que realizar, que no fundo é um diagnóstico energético, no fundo conhecer os fluxos energéticos, a matriz energética da cidade. Ou seja, as cidades têm que tirar uma fotografia e perceber o que é que se passa em termos de fluxos, em termos de fontes, de origens de energia e o que é feito com essa energia dentro da cidade, no fundo, em que atividades económicas é que essa energia é utilizada, que produtividade é que é conseguida com essa energia e depois quais são, no fundo, os desperdícios, os resíduos, que são, no fundo, as emissões de CO2 que têm origem nesse consumo de energia. Para isso, as universidades podem apoiar as cidades a tirar esse retrato, essa fotografia, essa matriz energética. Numa segunda fase, e tendo o conhecimento do que é que se passa em termos de emissões de CO2 dentro da área geográfica do município, de uma cidade, é necessário elaborar um plano de energia sustentável. E este plano, no fundo, é um resumo das medidas que têm que ser implementadas pelas cidades para cumprir a meta que acordaram no âmbito do Pacto dos Autarcas, que é de reduzir 20% as emissões de CO2 até 2020. Agde, Almada, Aveiro, Cascais, Ferreira do Alentejo, Guarda, Lisboa, Moura, Oeiras, Palmela, Ponta Delgada, Porto e Vila Nova de Gaia have joined this covenant. We will take you to meet these cities and introduce you to their main initiatives for a sustainable future.